Olha o maridão ali fazendo foto no coração da veinha dele. Nós estamos aqui no Arraiá, nesta festa junina. Quero mostrar pra vocês ali a fogueira. Não é brincadeira, hein, meu? Essa fogueira aí tem que tomar cuidado com ela. Ó. Olha a fogueira. Maravilhosa, hein? Olha o tamanho. Eu vou dar uma volta por ela. É fogueira por uma semana, né? Uma semana, um mês. Olha a altura. Ó, que bonito. Ó que noite maravilhosa. Tendo esse privilégio de contemplar. Olha a lua lá em cima. Olha que lua maravilhosa. Olha o fogo esquentando aqui pra caramba. Ó. Olha que delícia, tranquilo, um povo sereno, todo mundo na paz. Todo mundo curtindo esse momento mágico, esse momento belo. Agora vendo essa fogueira. Passei da cidade, só na caixa. Vai, som! Levanta o som! Vira sua esquerda. Aí! Passei! Viva os noivos! Viva São João, que é o dia de hoje! Alô! O grande passeio! Vamos lá! Olha lá, então, do lado esquerdo. Isso. Vamos lá, todo mundo. Cumprimentando todo mundo. Levantando a mão. Cumprimentando todo mundo. Olha a chuva. Põe a mão na cabeça. Chuva. Isso. Abriga a menina na frente, o homem brigando. A menina na frente, o homem brigando. Aí, o chapeuzinho com a mão. Aí. Já acabou. A ponte caiu. Tem que voltar, tem que voltar. A ponte caiu. Eu vou pedir pro prefeito, os vereadores aqui, arrumar a ponte. Isso aí. Vamos lá.